15 anos de Minecraft. Esse aqui é um mapinha especial aí de aniversário de 15 anos do Minecraft. Vamos dar uma olhadinha nisso aqui. Você tá doido? Vamos lá, vamos lá. Vamos. Cadê? Que é esse aqui? E aí, amigão? Aldeão festeiro. Boas-vindas à grande celebração do 15º aniversário do Minecraft. Estou feliz que você esteja aqui para se juntar à festa. Lá dentro você encontrará jogos, surpresas e um passeio nostálgico pela entrada da memória. Reserve um momento para ler as placas, passear pelo jardim e, quando estiver pronto, entre para começar a aventura. Vamos tornar esta celebração inesquecível. Vamos lá, vamos lá. Bicho atirando fogo de artifício, ó. Confete. Isso aqui. Devastador com medo do golem de ferro, é? Ó, o estilo do bichão aí, ó. Tudo de terno. Desça daí, desça daí. Desça daí, desça daí. Vamos lá continuar. Ó, tem como você tá mesmo? O nariz tá meio ruim. Por isso que minha voz tá estranha. Vamos lá. Ó, ó. Ah, thank you. Pra mim? Feliz aniversário, Minecraft. 15 anos. É um mapa comemorativo. Orinville Studios. Bolo de 15 anos. Abra o livro de adesivos para ver. É que a gente não vai se aprofundar muito no mapa. Porque. Eu quero só ver o que tem aqui dentro de bom. Fique de olho nos adesivos escondidos para completar sua coleção. Vamos usar. Pararara. Não, cada atividade que você completa recompensa você com uma figurinha. Eles são adicionados ao seu livro de figurinhas automaticamente. Fique de olho e encha sua coleção. Página 2. Uma silhueta aparecerá no lugar até que um stick seja colecionado ou coletado. Ao coletar um adesivo, abra o livro de adesivos para ver por dentro. Aí o automático. Ih, o bichinho tá flutuando no balão. Calma. É por aí. Opa! Alex? Steven? Símbolo de um tubarão. Aqui tá muito alegre. 15 anos! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Aquário? Isso aqui. Creepy. Uou! É de fazer algo assim de sobrevivência, né? Interessante, interessante. Tem como mais pra cá? Tem. Recebeu uma câmera. O livro de adesivos. Ih! Eu pensei que eu tinha ganhado alguma coisa aqui. Thank you.
Usa a câmera para tirar fotos dos peixes do aquário e ganhar adesivos. Basta interagir com a câmera para aumentar o zoom e interagir novamente para tirar uma foto. Fique atento e tente capturar todos para completar sua coleção. Peixe tropical. É isso, um coração do mar. Conduíte ao canal. Lula brilhante. Ah, todas elas são brilhantes, né? Certo. A foto dos sapinhos. Steve 45, Alex 90. Tem um minigamezinho aqui? Frenese de comilança. Eu vou comer os sapinhos? Ah, não. Ah, entendi. Ele tá aparecendo menos 20. Eu não posso comer aquilo. Ah, tem que ser só os verdes. Peraí, essa aqui não valeu não. Bora de novo, bora de novo. Esse aqui não valeu não. Porque eu tava comendo as coisas erradas. Bora lá, agora é o certo. 3, 2, 1. Errei. Poxa, por que que não foi naquele? Mais ruim que no outro, é? Ê, rapaz. É um novo recorde. Tá aqui agora. Tô primeirão. Opa, axolotes. Falta três ainda. Você tá doido? Vamos sair desse aqui e vamos caçar o outro. Porque senão vai demorar muito. Esse aqui eu faço depois em off pra me ver como é. Esse aqui já fui, agora vamos caçar um outro lugarzinho. Daqui a pouco a gente volta com nossos episódios de Ultimate Stonehenge. Ui, Alpha! Ali sobe. O Minecraft Alpha, retroativamente conhecido como Minecraft Clássico, marca a primeira fase do desenvolvimento do Minecraft, onde versões do jogo foram disponibilizadas ao público. O Minecraft que você viu à luz do dia pela primeira vez pode parecer drasticamente diferente do Minecraft que conhecemos hoje. No entanto, a paleta de cores neon brilhantes e as icônicas nuvens planas nos lembraram para sempre onde tudo começou. Minério está entupido. Então vamos lá. Caminhar pelo passado. Os blocos que foram adicionados. A esponja. Não pegar nada. A esponja que pega. Lava. O poiquinho. Interage com eles? Não. O Minecraft podia adicionar esse negócio aqui pra você craftar e colocar como decoração no seu mapa, né? Podia dar da hora. Isso aqui. Eu estive bugadão. Olha o jeito que se caminhava. Aqui já acaba. E assim foi criado um creep. O cara queria criar um porco e acabaram criando um creep, olha. Será que vai contar essa história aqui?
O pacote que fez boom. Você sabia, o creep foi criado quase inteiramente por acidente. Originalmente era para ser um porco, eu não tá dizendo? Mas quando o modelo estava sendo construído, os valores de altura e largura foram trocados por engano, fazendo com que ele ficasse em pé verticalmente. Veja este pobre porco se transformando em um creep, espalhando confusão de modelos mais famosos do Minecraft. É, realmente é verdade, ó, as pernas do porco aí, ó. As mesmas do Creeper. E eu só não sei pra onde que foi o nariz dele. E assim virou o Creeper que conhecemos hoje. E vamos ao que interessa. Ao nosso gameplay. Feliz aniversário, Minecraft. Voltando no tempo. Use o item mudar de versão para resolver quebra-cabeças e viajar entre o Minecraft atual e o Minecraft Alpha. Caramba, quer dizer que isso aqui foi o protótipo do Minecraft? Primeiro tem como interagir. Aí não. Não quebra nada aqui. Mas você ainda muda a visão do personagem. O que é pra fazer? Parece um é. Um é. É de erro? Isso pra gente ficar... Aqui, atualizar entre versões. Ah, aí que foi adicionada a redstone, ó. Cabum! Com isso a gente libera nossa passagem para esta outra parte do mapa. Aqui é como se fosse já outra versão, tá vendo? Aldeões, abelhas. Olha lá, o símbolo de atualidade novo. Sempre tem uma dica, atualize. Aí você passa. Voltando pro antigo Minecraft. Não tem como passar ainda nada, atualizar de novo. Ufa! Por pouco. É, tá lá em cima ali de novo, mas não tá segurando nada. Atualiza. Beleza. Tá? Pula, pula. É em cima dessas pedrinhas aqui. Certo. Tamo indo bem, tamo indo bem. Beleza, tenho que passar pro lado de lá. Vai pro lado de cá. O Jeff. Aí, passamos, passamos, passamos. Essas linhas aqui. A gente veio dali. E pra cá. E aí, garoto. O slimezinho ali. Agora qual é o local? Cá. Ali. Ui! Boa, garotão! Aqui tem alguma coisa? É, só uma parede preta. Então, vamos atualizar a versão antes da teia de aranha. Bicho. Corre, corre, corre e se prepara. Olha o bicho ali. Olha a Lisa. Boa, garoto. Agora sim. Ui, puf. Puf, puf. Olha só, bioma de cerejeira. O cheirador ali, ó. O sniff. Fala aí, meu parceiro. Deu uma sementinha aí. É, deu mesmo. Ah, tem limite, a gente não pode passar pra lá, mas a gente consegue ver alguma coisa. Ai, será? Ixi, morre. Morre, morre.
Vamos entrar aqui dentro dessa casinha. Tem nadinha aqui dentro. É, Snifão. Quero passar, meu parceiro. É. Uma galinha. Ganhei um ovo ali. Olha quem é que tá ali, meus amigos. Ui, ui, ui. Boas-vindas à festa. Não, acabou. Eu não comi nenhum bolo. Bloco de grama clássico. Boa. Fim de jogo. Foi bom, foi bom, foi bom. Foi legal. Vamos caçar outro game. Mete um negócio de cima e embaixo. Ó, foi o portal verde. Portal azul. Agora era o portal roxo. Tem um Ender me passeando por aqui. Muitos bolos, eu quero bolos. Hehehehe. Pode sentar aqui, será? Fica em cima, aperta contra. Aê, garotão. Quero bolo, quero bolo, quero bolo. Outra mesa tem bolo. Quero bolo, quero bolo, quero bolo. Agora sim. Olha, tá sumindo bolo. Ih, as abelhas comeram mais bolo. Anos. Ah, parque é muito bom. Mas a gente não pode interagir com eles mesmo, não, né? Não podemos. Ó, tem parte de... Ali é montanha? Peixe, já foi? Tem que entrar no roxo. Ah, tem várias coisas aqui, rapaz. O vídeo vai ser só disso aqui, que tal? Eita. Especial de 15 anos. Dimensões. O Ender Dragon, o Ether Boys, Steve, é a Alex ali. Aqui tá brilhando. Perigo? Vou pisar. Não acontece nada. Ah, é porque cai lá embaixo. É um Void. Opa, temos o Nether. Temos o End. Vou pular aqui. Beleza, vamos primeiro no Nether, né? Porque eu primeiro tenho que ir pro Nether e depois ir pro End, então. Uhul! Então assim, assim parece mais da hora. Uma estrela do... Eita! Mata? Mata não. Estrela do Nether. Netherite. Netherita é um novo diamante. Este material sombrio e misterioso é forjado a partir de detritos antigos. Encontrado nas profundezas do fogo do Nether, transforme as ferramentas, armas e armaduras mais fortes e você será verdadeiramente imparável. Ah, aqui sobe, ó. Uf. Ah, sobe assim teleportando? Interessante, vamos sentar aqui e ver a nossa visão diferente. Olha os itens ali, esqueleto Wither. Opa, piglins. Ei, mano, piglins. Os andarilhos, andarilhos não, me esqueci o nome desses bichinhos que carrega a gente nas costas. Lá ele, lá ele, ó lá, carregando o lá ele nas costas lá, ó. Guest, olha. Ó, coloca a cabeça ali. Lá ele, cabeça. 30 aí. Tem que até aqui. Sabe o que falar aqui, né? Senão fala besteira. Oh, rei dos ouros. Ouros, ouros. Beleza, adicionado ali. Coisa de poções. Os blazes.
Cara, a gente pode descer de novo. Ó. X1. Ó, tem games aqui também. O que a gente tem que fazer? É um andarilho aí. Monte no lá ele. Monte um andarilho. Olha a skin antiga deles, ó. Não, isso aqui... Oxi. Isso aqui é um village zumbi. Diferente, porco, village zumbi. Monte um andarilho e cruze os biomas perigosos do Nether, evitando o fluxo de lava e criaturas. Pegue pepitas de ouro ao longo do caminho para marcar pontos e chegar até a fortaleza do Nether. Jogar. Até a fortaleza do Nether e colete pepitas de ouro para pontuar. Pule mais alto saltando seu andarilho em pleno ar. Saltando o andarilho. Ah, entendi. Ui. Ih. Calma. Aí eu posso caminhar. Opa, tem mais aqui. Dá tempo. Aí, andarilho. Agora vamos para The End. É do outro lado. Oh, acaba tentando roubar o ovo do dragão. Rapaz, o gamezinho que a gente vai fazer. Pega seu élitro e voe pela dimensão End. Complete 3 voltas para marcar o tempo mais rápido. Ah, é agora. Vamos.
Aquecendo aqui. As marcas. Preparar? Vai! Rápido essa Alex aqui. Ah, eu tenho um foguete. Oh, rapaz. Ah, eu tinha fogo de artifício. Vamos lá. Respeitei. Tem que mudar a visão do meu personagem, é o jeito. Vamos lá. Já falhei em um. Caramba, sempre deixa aquele ali, como é que pode? Acabou mais não? Aí. Boa. Isso aqui foi mais de boinha. Vamos lá. Abelha. Abelha zoom zoom antes. Zoom zoom antes. Os apicultores. E aí, senhor? Olha só, ele tem talento. As colmeias aqui. Chega a cerejeira gigante para concluir o labirinto. Ah, é um labirinto. Labirinto dos aldeões. Só fazer um labirinto no meu mapa de sobrevivência. Dia da hora. Não é pra esse lado de cá, não. Amy. Parece que é o caminho meio óbvio. Já chegar lá. Eu acho que o lugar se parece, né? Só isso. É só continuar indo em frente. Olha lá, cerejeira. Tamo perto. Mãe. Tamo perto por que aqui? Ah, vai me fazer voltar lá pra trás. Aqui. Rapaz, eu vou tirar um print da Benda aqui que eu vou fazer uma cerejeira desse tamanho lá no meu mapa. Eu não tô lembrado que tinha essas vinhas rosas no jogo, não. Acho que não tem, não. Vamos tirar aqui um print bonito aqui dessa árvore. A gente vamos replicar o nosso mapa. Primeiro em forma do tronco. Olha só, minigame. Uou! A colmeia.
Caramba, que é tudo amarelo. Vendo esse mel aqui me deixou foi com fome. Olha lá o jogo. Abelhas uns antes. Tive 110, Alex 45. Abelice acumule ponto voando de flor em flor, coletando um néctar e levando a colmeia. Abra as asas e aventure-se ainda mais para ganhar mais pontos, mas cuidado. Eliges e nuvens de chuvas não facilitam a vida de uma abelha. Preparar, apontar, zumbido. Vou virar uma abelha? Até que parece que minha elytrazinha, olha. E virei. Realmente virei uma abelha. 3, 2, 1. Néctar! Tururu, tururu. Perdi. Ah, mas pelo menos que eu peguei o adesivo dela. Vamos sair desse aqui, que esse aqui eu não gostei muito, não. Na minha cabeça, aquilo ali é montanha. Ou caverna, tem símbolo de caverna. Ah, tem outro, tem dois ainda. Eita, o vídeo vai ficar muito grande. Cavernas e penhascos. É a atualização lá, o ordenzão, ó. Eu vi a silhueta dele. Beleza, daqui é só falando algumas coisas. Vamos direto pro jogo. Lula. Tá. Tome um raio. Virou o Thor. E foi. 15 anos de aniversário. Bloquinho ali. Blocos novos. Ó. Ah, é a cabra rei. Aranha. Olha só as florestas verdejantes. Axolotes, axolotes. Morcego, farm de morcego. Isso aqui. Só uma préviazinha. Aqui sai. Blocos, olho. Olha aí, achei o jogo. Labirinto na biblioteca. Outro labirinto? Ande na ponta dos pés pelos livros, evitando os bibliotecários mortos-vivos e reunindo os olhos de Ender para marcar pontos. Uma corrida silenciosa. Vamos lá. Ah, tipo Pac-Man, ó. Aqui. Eita, caramba, o bicho ali. E a saída? Ai. Ah, pra esse vídeo vai fazer eu perder os pontudinhos. Tem saída nesse aqui não, é só pra ficar coletando. É só pra marcar ponto mesmo. Consegui.
Mas corra pra cá? Ah, a gente tá voltando. As traças ali. Mas passando por aqui. Beleza, com isso tem só mais um. Até a gente tem a parte do Ordem aqui, mas eu não vi. Já tô apressando aqui pra ver. Olha, olha lá o Ordem lá, tá vendo? Oh, que medo! É o deserto Exploración. Que era um camelo aí, é um cavalo. Ah, meu camelo é pra cá. Bioma do deserto. Acho que cada local deve ter um minigamezinho, né? Olha. Esse aqui é o quê? Ó o faraó. Fique de olho no prêmio e acompanhe o vaso decorado que guarda as esmeraldas. Acerte o vaso depois que elas pararem e... E embaralhar para marcar um ponto. Por quantas rodadas você consegue sobreviver? Vamos lá. Aproxime-se dos vasos para jogar. De olho no vaso que tem esmeralda. Tem que jogar o quê? Perdi já? Ó, dadão, beleza, tá nesse. Certo, tá ali, vem pra cá, vem pra lá, tá lá. Mexeu, aqui, tá nesse, rapaz. Ahá! Tá lá de novo. Aqui. Ixi, agora tem mais, hein? Oxe, bem facinho. Vai ficar mexendo entre esses dois agora. Eita, perdi de vista. Será que é esse aqui? É esse de novo. Ah, aqui eu sou. Eita, eita. Eita, eita. Aqui. Achei. Acho que é só isso aí. Caramba, o Steve ganhou de mim. Vou deixar ele ganhar essa daí. A gente não se pode ganhar todas, não é mesmo? Tem alguma coisa naquela caixa. É o tatu! Olha só, lá o homem. Outro jogo? É o Mario Bros. Ah, transforma todas as cogovacas em cogovacas não sei o que. Cogovacas normais, de acordo com cada bioma, né? Então, acho que é só pegar e cortar. Encontre e converta todas as cogovacas. Ah! Ah! Achei foi nenhuma. Ali. Não, nenhuma. É que tem mais. Lá em cima. Ih, caí. Voltei tudo. Vários mini-jogos, mas... Eu não tenho muito tempo pra me jogar aqui, porque eu estou gravando para o canal. Vamos sair. Essa das cogovacas. Um iglu. Urso polar. Contra os nomes de suas ovas. Duas coisas, ovelhas e ovelhas. Tá bugado. O Nomad não tá aqui, tá? Eu posso que tem, esteja. Vê se tá pra esse lado de cá.
Ó, tem uma raposinha branca ali. Olha ele ali, rapaz. O bicho tá congelado. Boneco de neve. Ixi. Tadinho do bichinho. Bota a cabeça de novo. Lá ele. Não dá certo falar negócio de cabeça, não. O povo tá mente poluída. Outro joguinho aqui. Fareje e procure. Mas os minigames agora vão ficar pra outra hora, porque senão vai ficar grande demais esse vídeo. Que... Você visitou todas as áreas. Que jornada! Agradecemos por comemorar 15 anos de Minecraft com a gente. Esperamos que tenha se divertido. Acabou! Nos divertimos muito criando este projeto e agradecemos as críticas. Fale o que achou. Se você se divertiu, considere conferir mais conteúdos do Orivaile Studios no Marketplace e nos apps. Um brinde a mais de 15 anos de criação, de mineração, criatividade infinita. Feliz aniversário, Minecraft. Minecraft, 15 anos de jornada. 15 anos de aniversário. Acabou. Zeramos. Zeramos o joguinho. E com isso voltamos para o início. Visitamos todos os biomas. Pegue uma fatia de bolo e relaxe ou colete todos os adesivos. E supere os recordes das tabelas de classificação. Mas isso aí vai ficar para uma outra hora. Porque a gente agora vai entrar com a nossa série Ultimate Stonehenge. Tá falando aqui é o Tim, sejam todos bem-vindos a mais episódio da nossa série Ultimate Stonehenge. E hoje, pessoal, não é um episódio, infelizmente a gente vai continuar no episódio 49. Pessoal, vocês gostaram dessa animação aí, ó, do meu boneco dançando só de boa aí, ó. Só, Quem fez essa animação pra mim foi o Lobo Solitário, vou tá deixando aqui na descrição e nos comentários o arroba dele aí. Quem quiser uma animação é só falar com ele, beleza? Que ele faz pra vocês, é um precinho bacana. É isso aí. Muito obrigado, Lobo Solitário, por fazer essa animação pra mim. Tamo junto, meu parceiro. Eu estou aqui te divulgando. E é nóis, tamo juntos. Valeu demais. Primeira animação que eu tenho aqui, ó. Do meu personagem. Feliz demais. Tamo juntos. Porque hoje é um vídeo à parte, um vídeo comemorativo de 15 anos de aniversário do Minecraft. E como vocês viram, foi cerca de 40 minutos de apresentação jogando os mini-jogos aí que a Mojang preparou pra nós, né? Pra quem tá procurando esse mundo aí, é só ir no Marketplace aqui no Minecraft Bedrock, escrever lá por aniversário 15 ou simplesmente o número 15 e baixar o mapa aí pra vocês, beleza? Também tem as capas que no mundo tá mostrando a capa porque no meu mundo é bugado, eu quero resolver isso aí, mas eu tô pegando as capas presente durante até o dia 30 desse mês, se eu não tiver me enganado, hein? É isso aí. E como hoje não é episódio, não tem como dizer que é bem-vindo a mais um episódio, mas eu falei mesmo assim, é bem-vindo à série de Ultimate Stonehenge, né? Como não é episódio, eu quero fazer só apenas uma coisa aqui antes da gente finalizar o nosso vídeo. Sim, eu quero mostrar pra vocês o restante dos nomes dos nossos pets que o pessoal pediu. E eu vou fazer isso pra vocês. Eu já deixei tudo pronto aqui, coloquei os nomes neles e quero apresentar os novos pets que já nos deixaram e que eu coloquei eles aqui. Beleza, pessoal, chegando aqui, deixa eu mostrar aqui os novos pets, novos animaizinhos que eu deixei salvo aqui os nomes. E é isso aí, agora é com vocês. Vou mudar aqui a visão, porque eu quero apontar aqui o dedo pra eles, né? Certo, paramos aqui. O Felipe pediu pra mim colocar o nome em um gatinho. Coloquei aqui o nome no gatinho dele, que é Mel. O nome... É que eu tô colocando de acordo com o que tá o nome deles aqui no YouTube, hein? Então tá, tô deixando aqui do lado os nomes de cada um. O nome aqui se chama nome de indicador, esse dono aqui. E o nome do cachorrinho dele é Jorge. Tenho... Sei lá, KKJ pediu pra mim colocar o nome dele no cachorro. O nome do cachorro é Scooby. Tá aí o nome do Scooby. Já comecei que já foram três. Aí vamos mais pra cá. A gente parou... Aqui.
Tá aqui. O Matheus, ele pediu pra mim colocar o nome do cachorro dele. Ele primeiro pediu pra colocar em um que se chamava Godzilla e depois disse que tinha mais dois, que era o Pretão e o Beethoven. Então tá aqui, ó. O Beethoven, o Godzilla e o Pretão. Tá aqui do lado também o nome do dono, né? O Apolo pediu pra mim colocar o nome da gatinha dele. É uma gatinha branca de olhos azuis que parecia o Satoru Gojo lá de Jujutsu Kaisen. O nome dela é Luizinha. Não sei se é Luizinha ou é Luizinha porque é o diminutivo de Luiz. E temos aqui o dono Edith da Rocha. Pediu pra mim colocar o nome do cachorro dele de Escuro. Está aqui o Escuro. E temos mais três integrantes que... Aqui já foi cheio esse lado todo, né? Agora temos mais três pra cá. Temos o Corte Rápido, pediu pra eu me colocar o nome dele, desse aqui de Helena. Olha, eu me esqueci de colocar a etiqueta nesse. Mas vou colocar assim que eu terminar, hein? Aqui é o Corte Rápido, pediu pra eu me colocar o nome dessa aqui de Helena. O JZ W7 pediu pra eu me colocar o nome do cachorrinho dele de Spike. E o dono, Jonathan Games, pediu pra eu me colocar o nome de um gatinho amarelo com branco. E chamado de Snobel, ou Snobel, está aqui. O mais próximo que eu achei de amarelo com branco, tem preto também, mas tem amarelo com branco nele, beleza? Então vamos colocar aqui o nome da Helena e a gente volta já. Estamos aqui com a Helena e... Plim! Agora sim! Ah, e antes que eu me esqueça, eu dei uma olhada aqui e ainda faltava um cachorrinho para me colocar aqui o nome deles. E o nome dele lembrou o nome de um cachorrinho que eu tinha, que é praticamente o mesmo. O dono se chama Mostrinho e... O nome do cachorro dele é Negão. É igual um antigo nome do cachorro que eu tinha. Tá até ali o outro, quer ver? No vídeo anterior eu mostrei esse também aqui, ó. Vou tirar aqui o Negão e o Amarelão. E agora tá aqui os outros dois. Oh, tá ali os outros dois, tá esse aqui. Um, Negão. Tá feito aí, meu parceiro. E é isso aí, pessoal. Com isso, nosso vídeo de hoje finaliza por aqui. E obrigado a todos que assistiram até o final. Se você é novo, se inscreve no canal, deixa um like, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E se você quiser que os seus pets que já nos deixaram, quer que tenha um local aqui reservado no nosso memorial, é só dizer que eu venho e coloco o nome deles aqui. Beleza, pessoal? Esse episódio foi um episódio especial, então não vai contar como sendo o episódio de número 50. Continua ainda sendo o episódio de número 49. Obrigado a todos, Tim se despede e até a próxima. Fui! Feliz aniversário de 15 anos para o Minecraft.